Ei, gente! Estamos envelhecendo, certo? E aí, onde vamos morar na velhice? Quem vai cuidar de nós? Eu fui conhecer uma república de idosos, a única em Belo Horizonte. Um modelo interessante, mas não é o único, né? O importante é que nós precisamos falar disso sem constrangimento. Como é que você se sente morando aqui na República? Nossa, eu me sinto muito bem. Aqui, para mim, é um paraíso. Mas você está feliz aqui? Eu estou feliz, muito feliz. Graças a Deus. Você sai muito daqui? Muito, não. Quando você sai, você vai onde? Nossa, para a igreja. De vez em quando a gente sai, faz um passeio, né? Nossa, aqui foi a coisa mais abençoada de Deus. Por quê? Porque eu sou sozinho. Você não tem família? Não tenho família. Você não casou, não, né? Não tem não, filhos? Não, gosto de gente. Gosto de muita gente. Para mim, eu podia ter, assim, reunião, festa, todo dia. Coisa boa! Adoro gente, adoro música, adoro... Tudo. Mas você gosta das visitas? Adoro. Que não tipo gosto... de visita que você gosta mais? Tudo. Falou, é visita, é comigo mesmo. Estou muito feliz. Aqui que é minha casa. Você está falando que aqui é a sua casa, é a minha casa, né? Que lugar é esse, a casa da gente? Cada gente quem tem liberdade, tem liberdade. Todo mundo são nossos irmãos. Tudo que a gente precisa é com eles, também comigo, né? Vocês são... Uma família. Uma família. Porque a sua família você não tem, né? Não tenho. Porque é uma coisa muito longa, então é coisa que me recordar mais, sabe? Porque é coisa que me passa de ficar triste. Nós não queremos nada de tristeza. Nós queremos alegria, porque aqui você está alegre, né, Lúcia? Estou muito satisfeita. A República é um modelo bacana? Ela é um modelo bacana para as pessoas que se dispõem a... Dispõem a quê? A conviver com outras pessoas, a conhecer outras pessoas, a compartilhar o espaço, né? Na medida em que eu sou muito apegada às minhas coisas, que eu tenho muita dificuldade de compartilhar, eu não sou um candidato a ir para a República. Minha vida agora tem sido muito boa, sabe? Eu mudei o que eu era. Porque eu sei que muita coisa também eu já fiz aqui. Eu não vou negar. O quê? E depois eu já... O que é que você fez? Conta pra nós. Não sei, coisa assim que alguma coisa que... Mas eu respondi, era mal, eu tava mal. Então, tinha reunião. Eu falo a verdade, eu falo a mentira, não. Né? Eu pedi perdão, que todo mundo é... Depois, então, é só isso que eu entendi. Você tá falando uma coisa tão linda que eu acho, que é isso mesmo, errar todo mundo erra. E tem muita gente que fala assim, o velho não muda. As pessoas mudam para melhor se elas quiserem, não é? Justamente, deve ser certo. E outra coisa que você falou, você pediu perdão. Pedi. Eu acho que na velhice o perdão é fundamental, né? A gente Isso. pedir perdão e a gente perdoar também, né? Isso, as duas coisas. Se a gente para pedir perdão e continuar fazendo, né? Porque sempre eu fazia, eu aprontava muito, agora eu não aprontava. O que você aprontava? Fiquei curiosa, só um casinho assim, pequenininho. Não era de bater, xingar nome feio, não. Era assim, não respondia, eu falava uma coisa que eu estava querendo me agradando, queria me falar comigo, eu já respondia mesmo. Mas aí eu fui em reunião, foram conversando comigo, e acho que agora estou certinha. Já fui chamada a atenção por causa das coisas que eu falo. Ah, eu falo asneira mesmo, sabe? Mas, tipo... Eu falo assim, que um dia mesmo veio uma senhora aqui e falou que ia trazer um chá para a gente lanchar. Aí eu peguei e falei com ela assim, não vai trazer folha que a gente não conhece não para matar as velhas. Eu fico mais observando as coisas. Eu gosto, eu sou observadora.
Eu gosto muito de observar, viu? Eu fico olhando o que é que está fora do lugar. Vou pôr nas coisas, eu sou muito organizada e gosto de pôr as coisas no lugar. E dar uma xingadinha quando tiraram uma coisa do lugar e deixaram fora do lugar. É mesmo? Eu sou brava. Se você pretende algum dia mudar para uma instituição, para que instituição você gostaria de ir? Eu pensaria, uma instituição que fosse aberta, uma instituição que me permitisse ir e vir, que eu não me sentisse aprisionado ali dentro. Uma instituição que fosse próxima de um lugar que eu já conheça. Por quê? Porque eu domino aquele ambiente, eu tenho ali os meus comerciantes que eu convivia, a padaria que servia para mim, a farmácia. Então ali eu vou me sentir muito mais em casa, ainda que eu esteja institucionalizado, né? Uma instituição que não tem horário de visita, que eu possa ser visitada a qualquer hora. Por quê? Isso favorece que os meus amigos, ou os meus filhos, ou os meus parentes, que não têm a disponibilidade de tempo, né, fixa, possa vir me ver. Então, essa instituição aberta, confiável, segura, né, ela seria uma boa instituição. Pensando agora no morador, a pessoa que mora ali dentro, como que eu sei se ele está bem cuidado, né? Primeiro eu observo. Eu observo como que ele está, qual que é a aparência que ele me passa. Ele é uma pessoa que está falante, alegre, ou ele é uma pessoa que está introvertida, calada, né, fechada, intimidada de alguma forma. Então isso também já é um sinal para a gente. Muitas pessoas ainda acham, Roberta, que casa, comida e roupa lavada basta num abrigamento. E não basta, né? É casa, comida e roupa lavada, isso é o mínimo. Isso, né? A gente conta para todos nós. Mas o que temos de inovação, o que temos de interesse, o que temos de comemoração, o que temos de educação para a vida ali dentro? Né? Eu acho que esse é um novo momento da vida da gente, é uma outra velhice que está chegando. A casa, ela oferece, além da moradia, né, e alimentação, claro, a gente trabalha para oferecer os direitos delas, trabalhando a autonomia. Então, a gente oferece atividades externas, aqui dentro mesmo. Que da... tipo de atividade interna e externa? Geralmente, a gente... fazem passeios, né? Passeios. Elas gostam muito de visitar igrejas. Ou às vezes a gente pega uma idosa, vai visitar um vizinho que elas, né, moraram próximo. Alguma atividade cultural também é oferecido para elas. Uhum. Visitar outros lares também, que elas gostam muito. Visitar as amigas. Né? Que legal. Agora, Mayra, aqui todas as mulheres que moram aqui, elas não têm família, né? São não. solteiras, não têm filhos e não têm irmãos. Não, não tem. E aí, hein? Como é que são essas pessoas? Elas dão conta de viver o dia a dia bem? Não tem aquela amargura? Ai, não tem família, meu pai, minha mãe, meu irmão. Não, não. Aqui elas têm um vínculo muito grande com a comunidade. Sabe, assim, o pessoal vem visitar elas direto, vem muitas visitas e elas também participam muito da comunidade. Então, elas têm essa autonomia de ir e vir, então elas vão na igreja, vão na farmácia, vão no supermercado. E o pessoal do bairro já conhece que elas já são daqui, já tem aquela amizade toda. Cada uma tem sua chavinha, elas só comunicam, olha, eu tô indo ali. Aí a gente, né, não, beleza tal. E assim, elas têm... Por exemplo, igual quando elas vão na missa, aí vão todas juntas. Então, é uma cuidando da outra também, né? Então, a gente respeita essa vontade mesmo delas. Aqui elas são como uma família mesmo. É uma ajudando a outra, é uma apoiando a outra, né? No que precisar. E as brigas? Acontece de vez em quando. Faz parte. E aí, faz parte toda a família, aí, um né? dia tá brigando, outro dia tá de bem. Como irmãos mesmo. É uma família. Irmãs. Como outra qualquer. Exatamente. As histórias a gente já conhece. Certo.
podem fazer para haver de fato uma interação com as outras gerações? Porque eu vejo muito assim, os meninos de uma escola vão lá cantar para os idosos. Aí chega lá, canta, tchau. Faz um lanchinho, tchau e vai embora. Uhum. Isso é interação? Uhum. Eu acho que fica muito pontual, né? E não necessariamente vai ao encontro do que as pessoas querem que estão ali dentro, né? Eu acho que todo processo intergeracional, ele começa de baixo para cima, né? E não de fora para dentro, aquela coisa imposta, né? Então, tanto o velho sair da instituição e ir à escola e contar uma história e se aproximar daquelas crianças e depois convidá-las para vir à casa e conhecer onde é que é essa moradia dele, né? Quanto o contrário também, as crianças virem ali, mas fazerem algum trabalho de construção ali dentro, né? Um trabalho que pode ser um trabalho de escrita, pode ser um trabalho de pesquisa, pode ser um trabalho de entrevista, né? De você contar a sua história para mim, de eu aprender com você. Eu acho que tem que partir, né, dessa mão dupla. Não é só a criança ir lá, cantar e ir embora, né? E tampouco também é o velho ficar passivo nessa história. Chegar ali, virar, receber a visita e depois dispensar. Agora mesmo, conversando com você, você está olhando dentro dos meus olhos e eu estou te olhando. E estou sentindo assim uma alegria muito grande dentro de mim, sabe? De conversar, de ter como expressar. Às vezes a gente que tem outra, ou uma coisa que eu tinha vontade de aprender a escrever, porque eu nunca entrei numa escola, mas eu escrevo copiando. Mas eu tinha vontade de escrever para me escrever tudo que tem, que eu sinto de Deus, que eu, a maravilha das pessoas. Eu não tenho parente, mas o que eu tenho de amigos. Eu e meu marido fomos convidados, nós somos vicentinos, né, do Conselho Particular Nossa Senhora da Badia, nos convidaram, porque é feita a seleção assim, eles olham como que o casal é e alguém nos indicou. E aqui na Pompeia a gente é muito bem assim, bem quisto, porque acho que a gente é o casal ideal. Então eles pensam, aquele casal ali fica muito unido e tudo, vamos chamá-los. E graças a Deus eu fiquei muito feliz com o convite, porque no princípio a gente ficou até um pouco com receio, né? Porque assumir uma casa é muita responsabilidade. Aí eu falei, a gente foi um pouco relutante, falei assim, será que vai? Meu marido também com medo. E tudo que a gente vai fazer, a gente vai de coração, né? A gente se empenha muito em fazer. Aí eu falei assim, vamos sim, já convidar, nós somos escolhidos, vamos. E assim, foi o maior presente que nós tivemos, né? Depois que eu fiquei idosa, eu vi a importância do idoso. Esse ano eu faço 65, já vou entrar na... ir lá pegar meu passe para andar de ônibus. Eu tô impressionada. Tem quanto tempo você tá aqui? Tem três anos. O que você aprende com essas idosas? Nossa, a gente só tem a ganhar. Só ganhar mesmo, sabe? Eu aprendi muito, cada uma com a sua história, como você viu, né? E tudo de bom. O que é velhice para você? Agora está muito ruim, você sabe por quê? Eu fui acidentada e não melhorei da dor que eu estava. Que acidente? Aqui na porta, o carro me jogou lá na rua. Não. Foi, eu fiquei 8 dias internada, coisa, não quebrou nada. Mas o que me machucou por dentro, sabe? Até hoje está doendo muito, mas muito mesmo. Uhum. Sabe? Já estou fazendo fisioterapia, mas não está resolvendo muito, não. Mas já. Vai resolver. Vai resolver. Aí eu estou conversando com Deus assim, se Ele achar que eu vou melhorar, que Ele me dá saúde. Se ele achar que não, já chegou a minha hora, e eu já fui lá e voltei, sabe? Ele me mandou de volta. É mesmo? No dia do acidente, foi. Eu fui num lugar que eu não tenho como expressar para ninguém. Você sentiu assim? Senti um lugar lindo, maravilhoso, uma altura que eu não tenho como explicar para ninguém. Mas que eu fui lá e eu falei, paizinho, você me mandou de volta, por quê? E eu tenho que cumprir minha missão, né? Aí eu falei... Qual que é a sua missão? A minha missão é cuidar de minha,
minha amiguinha Lídia, ter amizade com todas. Nenhuma instituição protege a pessoa completamente, né? Se tiver que cair, pode acontecer de cair dentro da instituição, pode cair na calçada. Você está dentro de um hospital, num lugar que você imagina que tudo é seguro, e você pode cair ali dentro também. Então, não é por aí. Em relação à segurança, a segurança é uma necessidade, mas a instituição também não vai conseguir suprir toda essa necessidade. Gosta de fazer no dia a dia? Aí eu não faço quase nada. Você tá querendo... Não faço nada. Você tá querendo só mordomia? Fala a verdade. Aí eu dou uma ajudinha lá na cozinha, quando precisa, que me chama, eu dou uma ajudinha lá. Eu agora quero sombra e água fresca. Eu agora quero só comer. Ela faz, cadê Maria José? Ela faz o salgado e eu como. E você é uma artista, né? Bom, da cozinha, porque faz salgados, eu, né? É. E você eu faz... faço as comidas gostosas também. Faz crochê. Faz crochê, faço você bordo. Faz quadro, você faz quadro com bordados, com né? Bordado, com bordado. E é a cuidadora das, das flores. Você viu o pé de maracujá? Não, vi não, mas nós vamos lá ver. Ah, então. Que eu quero ser quando eu envelhecer? Que lugar é esse que eu quero para mim, né? Para eu morar? O que, que significa para mim morar bem? Esses elementos a gente já tem que ir construindo. Por quê? Para você não ser surpreendida pela necessidade, né? Que é o dia em que a sua casa já não te suporta mais, ela já não comporta mais as suas necessidades. E aí você se vê da noite para o dia demandando um lugar que não existe, que ainda não está pronto, né? Então, se você está dentro da sua casa hoje, olha para as portas, olha para o banheiro, olha para a cozinha, vê o que, que você pode fazer para garantir que a sua convivência ali dentro seja a mais segura possível. Olha para a sua casa e pensa assim, será que é aqui que eu vou ficar até o final? Né? Será que ela me supre de tudo? Ou será que eu já posso começar a pensar em alguma outra alternativa? Em alguns países, a gente vê muito o que a gente chama de co-housing, uhum. Né? Que são amigos que se juntam para morar e para dividir, por exemplo, o refeitório, a cozinha. A gente sabe que cozinhar para uma pessoa é muito chato, né? A pessoa que mora sozinha, ela acaba comendo mal, porque ela vai comer o que está pronto. Então, de repente, ter essa oportunidade de morar junto vai facilitar para que eu coma melhor, para que seja mais econômico para mim, porque eu posso dividir serviços que sejam comuns, né? Mas é uma trajetória que a gente ainda está construindo. A gente não pensa, eu tenho 63 anos de idade, moro numa casa com escada, 2 andares, uhum. E aí eu penso, mas não ajo, penso, uhum. Mas uhum. Sabe aquela coisa? É. Faço projeto, é. Né? E a gente precisa fazer, né, Carla? Uhum. É, quando eu fui mudar para o meu apartamento, eu fiz questão que todas as portas fossem de passagem que pudesse passar uma cadeira de rodas. Eu tirei todos os desníveis que havia no apartamento. E eu me lembro que um dos pedreiros falou assim, mas pra quê? Né? Aí eu falei, pra quê? Porque pode ser que algum dia, em algum momento da minha vida, eu precise. Não necessariamente na velhice. Se eu quebrar um pé e tiver necessidade, né, de um apoio para mobilidade dentro de casa, para mim é interessante que haja essa liberdade. Cada um me passa uma mensagem. A Cecília, por não falar, transmite alguma coisa. O que ela transmite para você? Cecília? A Cecília é tipo assim, a percepção dela. Porque como ela não fala, ela vê tudo, né? Então ela me dá notícia de tudo. Ela conta como uma pessoa que falasse.
né? A Marinha também com a experiência que ela teve, né? De não ter família. A Zezé com a experiência também. Então, eu sinto assim, que a gente só teve a ganhar mesmo com isso. Me conta uma coisa, a Cecília a gente pôs até ali, né? É. Como se fosse entrevistá-la, isso. Né? Porque ela estava ansiosa, queria, que coisa boa, é, né? É, queria. Vocês não sabem por que ela não fala? Nós não sabemos a história dela, não. Ela foi acolhida pelos vicentinos no hospital, acho que foi na Santa Casa. Então, tinha uma vizinha aqui que criou, trouxe ela para cá, né? E os vicentinos acolheram. Mas a gente não sabe a história dela. Deduz até que ela tenha 95 anos, mas eu acho assim, pela aparência, acho que não, né? A aparência dela, não, acho que uns 85. Mas o nome todo? Não. Tanto é que o juiz autorizou em tirar uma certidão, fazer a carteira de identidade para ela ter direito ao DPC, né? E aí foi tudo autorizado pelo juiz, porque a gente não sabe a história dela, foi acolhida. Aí vocês colocaram o nome dela? É, de Cecília Vicentina, né? Em homenagem a São Vicente Paulo. Uhum. Agora você falou que a saúde dela é ótima. Ótima, muito e boa. E a alegria dela? Alegria dela. Olha lá, tô percebendo tudo. É, e ela já foi, trocou de roupa, foi. Né? Foi. Toda cheirosa. E todo assim, toma banho, quando é calor, ela toma uns 10 banhos por dia, quando é frio, um, né? Então... Ah, aqui é muito bom, Roberta. Gente, essa aqui é a Cecília. Ela tá sentadinha aqui comigo. Me conta uma coisa, tá tudo jóia? Jóia? Tá aqui. Dá um abraço. Não é cheiroso? Então, até o próximo programa e cuida de você, porque você merece.